Cara, por algum motivo, eu simplesmente adoro muito essa parte aqui do God, velho. Talvez seja porque é a parte que assim. Porque assim, God of War 1 foi o jogo que eu aprendi a jogar sozinho, tá ligado? Eu comecei a jogar com meu primo, mas depois eu aprendi a jogar sozinho. E assim, essa parte que eu consegui passar sozinho, velho. Ai, nossa, mano, só o que eu falei, né? Eu esqueci como é que joga, rapaziada. Eu tava jogando Spider-Man. Mas enfim. Nossa, eu esqueci que o som do jogo é extremamente alto. Meu amigo. Vou deixar mais ou menos aqui assim. Que porras! Mas agora ficou muito baixo. Complicado. Vou colocar assim. Isso. Ah, agora ficou da hora, pô. Mas enfim, falei. Eu vou matar você no bolinha, porque. Eu quero. Como vão vocês? Bem, espero que sim. Famigerado de eu mostrar já no vídeo aqui pra vocês. Eu mudei o ângulo aqui da minha câmera, então eu tô muito mais pra cá do que pra lá. E vai pegar um pouquinho menos do cenário agora, tá? Eu espero que vocês coloquem nos comentários o que vocês acharam. Eu percebi que a qualidade da webcam que eu uso aqui é bem ruim, mano. Porque eu costumo assistir meus vídeos depois. Mas eu nunca notei muito. Cara, vocês não estão me dando orbs. Tô percebendo isso. Eu nunca notei muito isso, tá ligado? Mas eu fui percebendo e, cara, a qualidade da webcam é muito inferior à do vídeo em si. Olha. É, vou pegar na. Mas enfim, cara, nada que seja muito impactante assim. Eu só achei que ela não seria tão ruim, tá ligado? Ah, é bom matar esses bichos aqui agora, hein? Vou matar no quadrado, que pelo menos eles dão orbs. Eles já são chato pra caralho, ainda lutar com quadrado, com bolinha, pra não ganhar orbs. Gato. Mas ele não morre, por isso. Esse ataque é muito ridículo, inútil. Vem cá, irmão. Quero seu orb, não. Eu acho que o meu microfone está longe da minha voz. Bebo um café, tá? Café é muito bom. É provável que meu bigode esteja todo bagunçado também. Hoje eu não arrumei ele como eu costumo. Ai, eu não peguei o poder ainda, né? Nossa, mas eu sou muito burro. Volta. Pelo menos a gente volta do save. O que é bom. Cara, eu realmente esqueci desse bagulho. Só lembrei ele na frente. Se bem que eu acho que aqui é o objetivo, né? Ou não? Não lembro. Não sei se o objetivo. Não, o objetivo é pra lá, né? Com certeza. Vamos arrastar esse bagulho. O meu fone, ele tá com mau contato. Aí toda hora fica volume só nesse ouvido esquerdo aqui, tá ligado? E aos momentos vocês me veem fazendo isso aqui assim ou rodando a cadeira várias vezes. Desça. Essa parte aqui me lembra muito. Ghost Rider, mano. Jogo do Motoqueiro Fantasma. Inclusive, ele vai vir pro canal também, tá? Só vou, tipo, acabar a série de God. No intervalo, pra não fazer, tipo, dois God seguidos, eu vou fazer de Ghost Rider. Que é bem parecido com esse God aqui. Eu não sei se ele é mais parecido com God 1 ou com God 2. Mas eu acho ele mais parecido com o God 2. Eu errei esse vaso, mano. Cara, esse controle aqui eu vou ter que mudar ele pra começar a série de God, velho. Porque ele tem muito. Esse mau contato aqui ele atrapalha muito às vezes. Tipo, pra abrir esse portão. Vocês viram que o preço ficou subindo e descendo? É. Essa aqui já foi direto. Por isso que esses baús aqui não vão ter bosta nenhuma, mano. Tem magia ali, então eu vou usar magia em alguém aleatório. Só pra, né? Aqui tem uma quantidade. Parece que não, mas aqui é uma quantidade legal de orbs, tá? Principalmente esse vaso inquebrável aqui. Mentira, é uma quantidade ridícula de orbs, mas eu falo que é boa só pra ninguém me xingar porque eu tô pegando. Levanta aí, rapaziada! Toma! Foi! Hitman, legal. Ah, velho, mas por que sempre tem que ter um corno, né? Ah, meu contra-ataque agora. Nossa! Ah, velho, eu quero dar restart. Eu vou dar restart, mas aí eu vou ter que. Não, vou ter que puxar de novo.
Rapaziada, chega aí na moral. Nossa, só pegou em um, mano. Mas vocês viram o que, que eu ia fazer, né? Ah, só inimigo normal, empurrar um barril de 5 toneladas, exatamente. Tá, eu vou cortar pra vocês, tá? Vou deixar só a parte legal. Tava pensando aqui, lembrando, né, da infância. E quando eu jogava God 1 e Ghost Rider, eu jogava muito Bully, mano. Bully eu já tentei trazer aqui no canal, não lembro qual foi o resultado dele. Mas assim, se ele não tá aqui, deve ser porque foi menos de 20 visu, tá ligado? Ou não, né? Porque The Walking Dead deu 62 e eu não trouxe, tá ligado? Mas enfim, incompetência da minha parte. Tô com a magia certa, tô. Eu não sei se o quadrado vai ser mais efetivo do que o triângulo. Não, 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 Kratos. Oh, yeah! Agora chega aqui assim, ó, play. Congelou mais um ali atrás. Não, mas quebra o cara, Creek. Ah, só quebrou um agora. Mas enfim, valeu a pena pra mim. Valeu muito a pena ter voltado esse checkpoint aqui. Não, mas é isso aqui, Creek. Mas esse ataque é ridículo, mano. Se fosse no God 2018, ele ia defender. Porque vocês percebem que ele fica com a espada na frente, ó. Tá ligado? Então se fosse no God 2018, provavelmente ia ter um 5 segundos de defesa. E esse ataque ia valer a pena. Mas provavelmente só no segundo upgrade também. Inclusive, ele também vai vir aqui pro canal, tá? Não se acanhem. Vai ter toda a série God of War. Só esse aqui que não vai ser no Very Hard, porque os outros eu sei jogar. Mas esse aqui eu não sei, então... Não é que eu não sei, é que esse aqui é um dos mais difíceis. Não, não é um dos mais difíceis. Ele é o mais difícil, tá ligado? Mas enfim, eu não vou abrir nada, não. Não vou abrir nenhuma porta, não. Porque magia a gente quase não usa, pra ser bem sincero. Mas eu lembro que no Play 2 eu levei isso aqui comigo, tá ligado? Muito bom. Eu vou abrir só isso aqui pra recuperar magia. Eu falei que não, mas congelar os caras é muito legal, velho. É um poder meio bundão, mas é incrível. Vamos unir o som. Pegar mais um poderzinho. Peraí, faz uma thumbnail aqui. Ou que é assim, tá ligado? Ô, Kratos, fica no meiozinho aqui, ó. Ô, Kratos. Vem andando. Dá a meia volta. Aí. Nossa, que homem. Que espartano. Meu Deus. Dá agonia andar devagar em God of War. Tinha baú aqui na esquerda? Não, né? Não. Eu lembrei que eu deixei um baú escondido, mano. Não deixei escondido, né? Eu esqueci ele. Porque ele tava escondido. Lord Zeus. Kratos, you grow stronger as your journey continues. But if you are to succeed in your quest, you will need my aid. I offer you the power of the greatest of all the gods, the father of Olympus. I offer you the power of Zeus. Take this weapon, Kratos. Take this power and use it to defeat your enemies. You have done well, Kratos. Go with the gods. Go forth in the name of Olympus. Cara, o jogo tá tão bonito assim, tá ligado? Mas as cutscenes estão tão ridículas. E existe uma explicação pra isso, tá? Existe uma explicação que é... Tá bom, jogo. Eu sei jogar. Eu não vou ter medo de gastar, não. Ô, oh, caramba. Essas cutscenes no meio da gameplay. Como eu ia dizendo, eu não sei se o objetivo é aqui agora, mano. Eu acho que aqui é só orbe mesmo.
Por que que eu não tô com medo de gastar magia? Porque esse baú aqui ele regenera, tá? A gente pode ir lá dentro, dar um rolezão, voltar aqui e encher magia. Que esse baú regenera. Acho que aqui assim ele já regenerou. Ó, esse baú é foda. Vou deixar o nosso... Eu já dei upgrade no Poseidon. Cara, vocês não sabem quanto essa cabeça de medusa é boa, mano. Ela é muito boa contra... Pra fazer qualquer coisa, na verdade. Mesmo pra congelar ciclope, mano. Que eu fiquei apertando triângulo ao invés de quadrado. Pô, mas... Vaso indestrutível, mano. Meu Deus. Tá. Ah, que não era o objetivo, que bom. Eram só baúzes. Ok, Gorgon Iron. E Pedra de Fênix. Mas a gente tá bom de magia, tá bom de tudo. Vamos prosseguir porque eu dei um... Ah, 11 minutinhos ainda. Ô Kratos, por favor, faz a boa. Cara, o que vocês estão achando da série de God of War, mano? Sei que tá, pô, terceiro episódio ainda, mas... Os dois primeiros estão indo muito bem, tá ligado? Eu tô com medo de morrer e eu tenho que voltar a fazer o rolê todo. Então eu vou salvar. É bem fácil morrer, tá? Aqueles arqueiros são muito pé no saco. Vê se Taurus Demon... Taurus Demon. Tem um rolê no Dark Souls ali. Oh yeah! Congelar esses bichinhos aqui dão muito orbe, mano. Porque ele já cai no... No Ruined. Ó. E nem gasta muito, tá ligado? Vai, é muito bom, mano. Nossa, lá naquela parte que tem uma medusa. Lá no portão onde a gente vai salvar a Hydra. Salvar a Hydra, mano. Olha o que eu tô falando. Quando a gente vai salvar o oráculo, tá ligado? Tem um monte de, uma medusa e aparece um monte de... Esses filhos da puta aí. Opa, tudo bom? Vamos subir. Quebrar eles. Nossa, deu um bug na tela. A gente vai precisar de magia. Pra matar os carinha lá. Eu esqueci que tem um baú lá também, né? Mas, enfim, vamos relevar. Sabe que eu não sou muito legal de cabeça, né? Enquanto isso, a gente tá pegando muito orbes do bichinho. Agora vamos lá. Nossa vingança. Nossa, quase, quase, hein? Quase, hein? Ô, filhos da puta. Acho que são dois pra cada um. Esse aqui é só um, aquele lá também. Easy. Pô, quando era mais novo, eu ficava querendo muito pegar aqueles orbes, velho. Pega tudo. Tudo que tens para mim. Só isso, né? Magia meio que... É. Quase que eu morro, vocês viram? Pô, mano, morre. Mano, tem baú de... Muito baú de magia aqui. Amigão. Faz favor, né? Se eu não me engano... É por ali. Ai, nossa. Tem horas que eu... Tem muitas vezes eu erro esse chute aqui. Esse chute, mano. Esse pulo. Espera crescer o cinza. E dá-lhe. Oh, yeah. Melhor estratégia contra... Contra... É Arpia, né? Arpia. Melhor estratégia contra Arpia, mano. Mais um baú de magia. Esse aqui é solo magia. O baú, quando ele é próprio de magia, ele dá muito mais orbe que aquele baú misto, tá ligado? Vamos derrubar uma rampa. O Tony Hawk está nos acompanhando. Aí ele segue a gente. Você! I must get across. Release the lever. Extend the bridge. No, no. I won't let them get me. They won't get across. Nossa, eu tô muito... Monsters. Era pra ficar aqui, mas se eu ficar aqui, o volume fica baixo. They'll tear me apart. Coward. O Vargas não tem vez aqui no... Curno, manso. É, Athena, seus soldados são... São foda. Só não vou falar dos soldados dela, porque... Né?
Olha a tecnologia que os caras fazem, mano. Ficava tentando puxar pra... pra ninguém me seguir, mas... quando eu era mais novo. Porque eu achava que tinha alguém me seguindo, tá ligado? Eu achava que Hades, ele parava de destruir tudo só pra... Hades. Que o Ares parava de destruir tudo só pra seguir a gente. Um baúzinho camuflado aqui. Meu Deus, mano. Quebra de lá. Vixe. Aqui vão ter uns quatro, né? O legal é que eles vêm em fileirinha, tá ligado? Tá congelando muito rápido isso aqui. Dá pra dar upgrade, mano? Eu tô com 2.100. Nossa, 7. Esse aqui é 750, ele vai dar mais dano, né? Charge attack, bow. Stronger attack, né? Meio que meio bosta. Por isso que é barato, tá ligado? Nossa, agora foi os três, mano. Que delícia. É muito bom matar esses caras. Esse aqui ele fica se mexendo muito, mano. Quando é um só e eles estão perto de você, ele se mexe muito. Aí é meio complicado, é melhor você ir no triângulo. Mas aqui deu tudo certo. Quebrou. Easy. Abri isso aqui. O vídeo de God of War eu vou fazer sempre com meia horinha, tá? Vocês não verão um vídeo de 11 minutos de God of War. Fiquem tranquilos, o meu café acabou. O legal é que a cortina que eu coloquei, ela fica mexendo. Vocês estão vendo esse raio? Saiu agora, tá ligado? Só porque eu falei. É um raio de luz que do nada ele aparece em cima da minha cabeça. Olha, chegamos aqui já. Cutscenes! Em 4K, olha só. Oh, yeah. Assim, de fato, as cutscenes são em 4K. Porém, nossa, eles destroçaram o bicho, tadinho. Acho que se a gente for por ali, vai ter novo inimigo. Não novo inimigo, mas vai ter... Não, não vou salvar aqui, não. Porque, né? Peguei um baú. Eu não sei se era aqueles ali do canto ou se eram outros. Enfim, a câmera já bugou. Vamos lá, eu esqueci a estratégia pra pegar esse baú. Mas eu acho que eu fiz certo. Se eu não me engano. Esse baú é um dos mais desgraçados de God of War, velho. Acho que na série toda, tá ligado? Ninguém gosta desse baú. Esses, no caso. Pois, podiam dar 5 mil orbs cada um. Ia ser bem mais legal. Esse aqui dá bastante orbe, mano. Por isso que ele é meio escondidinho. Mas enfim, pegamos os baús mais difíceis de God of War. Eu vou salvar de novo, porque pegar esse bagulho é difícil. Não é que seja difícil, é enjoado, tá ligado? No Play 2 eu não conseguia. Eu também a perícia na época do Play 2 era uma beleza. Eu morria pra esses inimigos normais, tá ligado? Eu não sabia fazer isso aqui. Rapaziada... Ah, velho, não. Ah, esses inimigos, eles demoram a petrificar. Demora porra nenhuma. Ah, não sei, né? A gente sonha. Você fugiu do meu bagulho 5 vezes, mano. Como é que eu tô conversando com o primo de vocês aqui? Let the rage of the gods drive your blades, Kratos. Será que aqui é um ponto de orb igual no... no... Eu ia falar Dark Souls 2, mano. Minha cabeça tá muito nesse joguinho. Caramba, vocês são foda, hein?
agora. Mano, esse bicho não morre nunca, mano. Ah, já fazia altos combos com ele. Assim eles morrem bem rapidinho, mano. Easy. Bora. Juntando vários ouros para upar a nossa cabeça de medusa. Como é que o Kratos faz ele enfiar orb dentro da cabeça da medusa, literalmente? Aqui tem um ponto. Eu não sei se no Play 3 tem. Mas aparece uma mensagem escrita ali nas nuvens. Eu esqueci os pontos que onde eram. Mas enfim, eu sei que eu vou quebrar essas duas estátuas. Porque a vida não favorece ninguém. Oh yeah. Elas dão bastante óbvio, mano. Oh yeah. Easy demais. Kratos! Kratos! Help me! Esqueci de passar desodorante. É aqui que eu tava falando, rapaziada. Só que esses aqui são meio complicados. Eles correm muito da gente. Eles não congelam tão bem assim. Acho que vale bem mais a pena nesses aqui a gente matar assim, tá ligado? Ó, dá um quadrado e um bolinho. Irmão, vou congelar uma, pelo menos. É muito difícil, tá vendo? Foda-se. Vamos usar de novo. A gente pode, tá ligado? Eu uso na medusa? Não, vou usar nas arpes. Deixa eu ficar parado um pouquinho pra pegar uma... Ah, eu acho que deu tempo de pegar uma thumb. Esse Rage é muito bonito, mano. É bem mais fácil matar esses inimigos no quadrado que do bolinha. Oh yeah. Ah, foi bem isso, falar a verdade. Good, my boy. Good. Athena has chosen wisely. I knew it was so. Who are you? So, Zeus, tá ligado? The blades, the skin as pale as the moon. You are the one indeed. Perhaps Athens will survive at that. But be careful. Don't want you dying before I'm done with this grave. A grave? In the middle of a battle? Who will occupy it, old man? You will, my son. Oh, I've got a lot of digging to do indeed. All will be revealed in good time. And when all appears to be lost, Kratos, I will be there to help. Eu esqueci tudo que eu ia falar agora. Don't disturb me now, son. I've got my work to do, and you have yours, and precious little time left to do either. Ah, eu ia falar que... Don't forget me, Kratos. We shall meet again when you need my help the most. Don't just... Eu tô foda-se você. Mas enfim. É, esse aqui. Aí eu ia falar que pra quem entende a cutscene, quem entende um pouco de inglês, essa cutscene é muito boa. Pra quem não entende também, mas. Enfim, vocês entenderam, né? Quem não entende jogou esse jogo no Play 2, então viu as legendas. Então ninguém tá perdendo nesse meio tempo aqui. Seria bom que se tivesse legenda, né? Sim, mas não tem. Então, contente-se. Ok, Kratos. A outra coisa que eu ia falar eu esqueci também. Agora tá bem mais visível no Play 3, mano. Os pontinhos.
Se eu não me engano, no Play 2 era só um X, tá ligado? Tipo, não era pra ninguém saber disso aqui, tá ligado? Sendo que é um easter egg tão incrível assim. Já pensou se ninguém descobre essa bosta? Acho que tinha nas revistas, né? Tipo, olha só esse X incrível, se você apertar um comando aí, tipo um R1, não sei, né? Eu acho. Mas enfim, rapaziada, 26 minutinhos, eu acho que já dá. Se bem que eu dei uma zanzada, foram só 2 minutos. Enfim, rapaziada, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero muito que tenham gostado. Eu salvo aonde? Eu salvo aqui mesmo, porque o bagulho é louco. Espero que tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like, se inscreva no canal. E me siga nas redes sociais. Eu esqueço de falar sempre no início, mas é muito importante que você me siga. Tava muito baixo, agora que eu percebi. Muito importante que você me siga nas redes sociais pra você ficar por dentro do canal, mano. E assim, o link que tem na aba lá do canal tá errado, tá? Não é mais aquele. Eu acho que eu já mudei a altura. Nessa altura aqui eu já mudei. Mas não é mais aquele. Agora é o John. Eu usava uma com o nome do canal mesmo. E possivelmente, talvez... Por que que eu tô prosseguindo, mano? Acabou o vídeo. E possivelmente eu mude também, novamente. Mas, por enquanto, é aquele lá. Certo? Nossa, temos 3 mil... É muito difícil ganhar orbe no God of War 1, mano. Eu tinha esquecido desse detalhe. Mas, enfim, é isso aí. Falou, é nóis. Tchau. Não, não quero salvar não, jogo. Obrigado.